Olá, estes são alguns destaques da Tribuna de Minas. As inscrições para as vagas de recenseador do Censo 2022 do IBGE se encerram nesta quarta-feira. O concurso oferece mais de 48 mil vagas temporárias em todo o país. Para a Zona da Mata, são 327 oportunidades. A Polícia Civil de Juiz de Fora descartou a possibilidade de abuso sexual contra um menino de 11 meses de idade que deu entrada já sem vida na UPA Norte na última sexta-feira. Na Cultura, confira uma entrevista com o guitarrista Rafael Bittencourt, da banda Angra, que toca em Juiz de Fora na quinta-feira e é a principal atração do festival JF Rock City. O nadador Gabriel Araújo se sagrou campeão mundial nos 100 metros costas. A prova foi realizada nesta terça-feira em Portugal e marcou a estreia do atleta radicado em Juiz de Fora na competição. Esses destaques e outras notícias você vê no site e na edição desta quarta-feira.